causa que a gente acabou ocupando os colégios, em todos os colégios do Paraná, era contra a PEC 241 e a medida provisória 746, que era a reforma do ensino. Eles pegaram, eles fizeram e eles impuseram contra... por falta de informação. Queriam falta... sair da escola, mas eles não tinham um argumento, sabe? Eles iam lá debater e xingavam. Dependesse de mídia, se fosse depender só da mídia, a gente, nosso movimento não ia pra frente. Bastante, tipo, elas só mostravam só os pontos negativos. Nada de palestra, atividade recreativa, jogos, a gente fez até cineminha ali. É, nada disso. Os estudos, tinha pessoas dando palestra, na hora de cada um fazer a sua parte. Daí... Foi isso, né? Foi mostrar que a gente não tá calado, né? Que a gente tem voz pra gritar. Movimento estudantil!